Do futsal para o basquete, a turma dos veteranos entra em cena para representar Sergipe na Copa Alagoas nas categorias 35+ e quarentões. Ótima ideia para quem nunca largou a paixão pelo esporte. Para esses dois times, os limites existem para serem ultrapassados. As barreiras também. Opa, é ponto! A busca por passar a bola por dentro daquele arco é o foco desses jogadores de basquete. Veteranos no esporte que consolidam os clubes na capital sergipana, eles visam os campeonatos nacionais. A gente fez um torneio recente aqui em Aracaju e atraiu esse pessoal com mais de 35. Aí agora a gente está organizando dois times para ir para a Copa Alagoas, disputar nessas categorias, de 35 e de 40 anos. Domenico Pastore jogava na Liga da Itália e há 3 meses veio morar em Aracaju. Ele é um dos novos componentes da equipe dos quarentões. Encontrei aqui em Sergipe uma oportunidade interessantíssima de continuar a jogar com a minha paixão no basquete, encontrar mais amigos, fazer mais amizades e me achar novamente num lugar que eu pensava totalmente diferente do meu. Na verdade, as regras são as mesmas, o basquete é o mesmo, é só a língua que é diferente, só isso. Eles treinam toda quarta-feira. As equipes com mais de 35 e 40 anos se preparam para a Copa de Clubes Alagoas, que será realizada em setembro. Eles representam o estado de Sergipe. Legal.